o Nero, vai-te foder. Foda-se, mano. Foda-se, vai-te foder. O que é isto, meu? Não. Ai, mais um dia. Amanhã há mais. Está com... não estamos a casar, pá. Mano, agora o que queres? Acontece, mano. São merdas que acontecem. Está bem, mas eu andei com uma vontadezinha de comer esse cu, pá. Nas a merecer, caralho. Olha, por falar em comer, a tua é com uma fome é do caralho. Mas não te passa pela cara. Eu estou com vontade de comer. Como é que foi? Hã? Fome? Eu ouvi fome. Sim. Eu falo ser lindo. Trata já disso. E às vezes à tardinha, estou a levar a na garagem da vizinha. Tenho o carro, tiro o carro, à hora que eu quiser. Garagem de portadinha, que doçura de mulher. E às vezes põe à noite, e às vezes à tardinha, estou a levar a na garagem da vizinha. Tenho o carro, tiro o carro, à hora que eu quiser. Sabes que eu não estou a ver, mas dá para ver que tu és muito gato. A sério? És muito gira. Obrigada. É assim, eu não é para te impressionares, mas eu sou amigo do Zé Pedro Chute. A sério? Mas tu não tens gostado de mim por causa disso. Também. Mas não tens gostado de mim por causa disso. Não, claro. Nunca, não gosto de mim em terceiras. Ah, também não sei. Eu também tenho um carro. Não posso conduzir, mas tenho um carro. A sério? Tenho. Um BMW. Tenho motorista privado. Fixe. E também gosto de ir ao futebol, mas não, sabes que não vejo, não é? Claro. Mas isso é problema para ti, se é cego? Não, não. Eu não sou preconceituosa. Ainda bem. Da tua voz dá para ver que és mesmo gira. Obrigada, novamente. E às vezes à tardinha, estou até mudando o óleo na garagem da vizinha. Põe o carro, tira o carro, à hora que eu quis. Isto não é meu, isto não é meu, isto não é meu. Cantamos uma nova? Põe o carro, tiro o carro, à hora que eu quiser. Estou-te a dizer, homem só é paneleiro quando leva no cu e chora. Hein? Homem só é paneleiro quando leva no cu e chora. Olha, em primeiro lugar, cuidado com essas merdas, tu não podes estar a dizer paneleiro. A sorte é que ninguém me está a ouvir, meu. Hoje em dia as pessoas são canceladas por tida por nada. Diz homossexual, diz gay. Pá, diz como tu te apetecer, mas não digas para mulher, mano. Então, espera, vem. Não, isso não faz sentido o que estás a dizer. Isso não vai porque os povos paneleiros dizem que são paneleiros. E falam, ah, eu sou paneleiro. Portanto, qual é a minha cena? Não é por aí. Está bem, mas o que é que estavas a dizer aí? Mas estou-te a dizer, só és paneleiro quando levas no cu e choras. Como assim? É só se chorares. Não, meu, tu és paneleiro se vierem dentro do teu cu. Sim. Isso não. É que és paneleiro. Se comerem o cu e não se vierem dentro do cu e for para fora, uma rodalazita para fora, não. Aí já não és gay, não? Não, não. É quando choras. Porque... Mas qual é a lógica? Então, homem que é homem, tem que aguentar a cuba camardo, mas sem largar a lágrima. Aí sim é demais. Agora, se chorares, paneleiro, caralho. É o que é. Ah? É, mano. Vós estáis aqui, vós estáis farto de estar aqui. E de olho, eu troco o churrasco e por esta porta. Olha por aqui. Por aí. Escoito. Por aqui, por aqui. Mas tu és paneleiro? Hã? Tu és paneleiro? Eu sou paneleiro. Foda-se. Eu não choro. Hã? Quê? Mas a festa está fixe, mano. A festa está fixe. Não choro. Garagem apertadinha, que doçura de mulher. E o cedo e põe à noite. E às vezes à tardinha, eu tenho lá no alvo na garagem da vizinha. Thank you.
Para a direita, para a direita, para a direita tem mais sal. Eu gosto das coisas salgadas. Não, não. Qual é? Essa direita, esta. Essa direita, essa. Olha, foda-se. Essa direita que tem mais sal, eu gosto de sal. Próximo chegou? Onde é que? Um bocado mais falado. Mais direito? Direito. Direito. Essa é a esquerda. Tá que pariu. Está aí. Rápido. Ai, próximo chegou? Direita. Direita? Mais para a direita. Direita? Esquerda. Aí. Tá que pariu. Vai. Tá. Olha na cara. Na boa. Pessoal, tenho aqui um novo som, vocês vão adorar. Não fui eu. Meus caros, chegou a vossa vez. Então, para quê? Hã? Para correr? Claro, estás a ter aqui. Vambora. Vamos embora. Opa! Não vai embora para nada. Então. Eu estou todo cego, mas eu estou a ver na vossa cara, que vós me estáis bem. Álcool e festas, ficai. Eu fico mais descansado se vós ficares aqui, está bem? Mas nós temos que Não tem nada. Oh, não tem nada. Amigo, está tudo ok. Isto é uma puta de uma reta, caralho. Estás a brincar comigo? Uma reta! Fica para tudo aí assim? Uma reta, fica pá! Todo dia. Uma reta! Amanhã. Fica para amanhã, pode uma ser? Reta, uma reta, não há problema. Aleijar. Está. Ficais aqui, está bem? Se calhar, posso ir descansar? Vamos dormir no sono, então. Se calhar é melhor. Tá amanhã, bem, amanhã é outro dia. Está bem. Vamos. Até amanhã. Oh,